Olá pessoas, aqui é o Thiago Leonardo. Agora eu vou ensinar rapidamente para vocês como fazer um reverse de voz através do Adobe Audition 1.5. Primeiramente, grave. Já tem a gravação aí, como vocês veem na tela. Clique duas vezes em cima da gravação e escolha a parte que você quer fazer o reverso. Você vai clicar em cima e arrastar com o mouse até o final. E logo após você vai em Effects e depois vai escolher a opção Reverse ou Reverso. E só esperar que o reverso vai ser feito. Vamos ouvir como estava antes e o depois. Primeiro antes. Deixa eu voltar aqui na seta e desfazer o que eu fiz. Vamos só ouvir. Há muito tempo atrás, você me chamou e não pude atender. Você pensou que a nossa amizade acabou por causa disso. Esse é a voz. Agora com o reverso fica desse jeito. Essa que é sua voz no pique. É, me deixa só em estroga. O meta ironica, o sua equipe, no me base, sua visão. O seu estresse vai com o baita. E já se maçã, né? O seu pessoal. E me deixa só quando eu mexo em mesa. Se há também dos nenhum, o medo nenhuma. Isso aí. Algumas pessoas falam que é a voz do diabo, mas eu não acredito nisso, não. Então é isso aí, gente. Essa foi minha videoaula sobre reverso de voz através do Adobe Audition 1.5. Se inscreva no meu canal. Um beijo e beijo pra vocês.